Então, vamos trabalhar hoje um pouquinho mais. Esse artigo aqui foi publicado no boletim no dia que o médico veio falar sobre a gripe. Ele faz parte de uma coleção de estudos. O primeiro foi o ABC da Fé, a causa. Este, o ABC da Fé, a crise. Depois vem o ABC da Fé, a crase. E depois vem o ABC da Fé, a cota. Cada um falando deste ABC da Fé. Coisas elementares, rudimentares. Ainda muito, muito simples. Mas a gente tem visto que muitas pessoas estão ainda precisando de leite. Já devia estar comendo jabá. Comendo mocotó, hein? Rabada, mas ainda precisa de leite e leite gato. Por que de gato? Porque é pouquinho. Mas vamos trabalhando nesta visão. Eu vou perguntar para você uma coisa. Como é que está a sua distimia? O que é isso? Distimia. Como é que está a distimia? Já ouviu falar nessa palavra? Alguém aqui já ouviu falar? Levanta a mão quem já ouviu falar em distimia. Só a Márcia? Ninguém mais? Não há psicólogos aqui? Ah, tem uma lá. Dois, três. Distimia. A doença do momento. Chama-se mau humor. As pessoas hoje vivem mal-humoradas. Acordam porque não dormem direito. Primeira coisa, um dos maiores prejuízos da humanidade foi isso aqui. Luz elétrica. Um dos maiores prejuízos para o psiquismo é a luz elétrica. Por quê? Porque Deus fez a noite dormir. Quando chega 5 horas da tarde, quando começa o sol a se pôr, o seu rim começa a diminuir a função. Portanto, a adrenalina começa a diminuir. Para você ter um sono tranquilo. O Salmo 16 diz assim, algumas traduções usam o coração, mas ali no original é o rim. A Bíblia Corrigida é a única que traduz correto esse texto. Diz, até o meu rim me ensina de noite. Os meus rins me ensinam de noite. A gente devia chegar 7 horas da noite com umas galinhas e dormir. A melatonina, uma substância importantíssima para o nosso equilíbrio emocional, só é fabricada no escuro. Quem dorme com luz acesa traz um prejuízo extraordinário para o seu sistema nervoso. E quem dorme também com barulho está sofrendo. Barulho e luz são dois criminosos para o sono. Se você tem uma luz de um telefone, tapa a luz. Bota um negócio escuro ali fechando aquela luz. Se você tem a luz da televisão, que algumas pessoas têm esse hábito terrível de ter televisão no quarto. Tira a televisão do quarto, se não tirar, tapa aquele negócio. Se tiver ar-condicionado com luz, tapa aquele troço. Que aquela luzinha, ela está ali estimulando, mesmo com a capela dos olhos fechada, ela está estimulando o sistema nervoso. É para dormir no escuro.
O escuro dá muita tranquilidade. E a luz elétrica foi inventada, muito boa, trouxe muitos benefícios, mas psicologicamente ela estimula a pessoa o tempo todo, e ele fica o tempo todo sendo consumido. E acorda de manhã com um bico desse tamanho, com aquela cara fechada, com mau humor. Bom dia por quê? É aquela turma cansada, que vive cansado, anda cansado e mal-humorado, não celebra. Eu tive essa depressão, eu sei o que é isso. Graças a Deus e ao doutor Edgar, que me ajudou demais e está me ajudando. Mas, o que eu quero chamar a atenção, que a gente olha para a cara de crente, mas o povo de cara feia. Como é que você está, Humberto? Ah, com a cara bem ruim. Bem. Hein? Está cansado, né? Eu vou dar umas férias para você. Eu sei que você está cansado. Esse velho está bem cansado. Vamos dar um pensar nisso aí. Mas, gente, nós precisamos fazer festa. Ontem foi o casamento do Anderson. Eu não vi você lá, Bill. Senti falta de você naquele casamento. Mas nós vamos vencer essa fase, né, Bill? E lá a gente pôde falar um pouquinho sobre a vida de celebração de Jesus Cristo. Jesus Cristo veio por uma missão, mas ele estava num casamento fazendo festa. E ele gostava de festa. Jesus era festeiro mesmo. E vale a pena você ser menos rabugento e mais alegre. Agora vamos ver lá. O que que diz 1 Coríntios capítulo 1, versos 22 e 23? Porque tanto os judeus pedem sinais, como os gregos buscam sabedoria. Mas nós pregamos a Cristo crucificado, escândalo para os judeus e loucura para os gentios. Pai, eu quero pedir que o Senhor fale com os nossos corações, fale aos nossos corações, fale intimamente às nossas almas, para que nós sejamos edificados pelo Senhor e vejamos a pessoa de Cristo acima de tudo e de todas as coisas. Que o Senhor nos dê a revelação mais íntima do que significa crer. Em nome de Jesus. Amém. A humanidade está dividida em três categorias de pessoas, segundo a sociologia bíblica. O religioso, judeu, o não religioso, grego, ou gentio, e o filho de Deus, o que crê. Três categorias de pessoas. O religioso, ele é caçador de sinal. Ele precisa de evidência para poder firmar a sua crença. Não é fé, crença. Estes olhos que estão aqui precisam ver para poder ter a evidência. E aí diz, não, isso é verdade. Isto é o campo da religião. O campo grego, ou o campo dos gentios, ou o campo do não religioso, é o entendimento. É a compreensão, eu quero compreender. E o campo dos filhos de Deus é a fé. É pregar a Cristo crucificado. No último estudo, nós tratamos da causa fide. O ser humano não nasce crendo em Deus.
Todos nós somos, em relação a Cristo, incrédulos por natureza, e em relação à vida, materialistas por inclinação. A fé não é natural nos descendentes de Adão. Ninguém nasce crendo em Deus. Isso no estudo anterior nós falamos sobre a causa da fé. Nenhuma criança nasce crendo. Não existe fé natural no ser humano. Nós somos tridimensionais. Nós somos pessoas que conhecem a partir de coisas que estão diante dos nossos olhos, em três dimensões, ou diante dos nossos ouvidos, ou diante do nosso nariz, ou diante da nossa boca, ou diante do nosso tato. Os cinco sentidos procuram trazer fatos, fenômenos para o campo da nossa mente. Nascemos mortos espiritualmente e destituídos de qualquer indício de fé. Cristo é o autor da fé e a sua palavra a causa fide, causa fiel da fé. Sem Cristo a humanidade vive no pecado, por conta própria. O pecador encontra-se separado de Deus e incapaz de crer. Um morto no espírito não pode entender as coisas espirituais sem antes nascer de novo, no espírito, através do Espírito Santo. Queridos, a criança, ela não tem condições de crer sem a pregação. Pregação e ensino são duas coisas diferentes. Queruxon, pregação. Didáscalos, ensino. A pregação é a proclamação fidei, é a proclamação da fé. O ensino é aquilo que foi dito por Jesus e que representa o ensino dele. Ele disse: indo ou ide por todo o mundo, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho dito. E eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Quando vocês forem, vocês vão indo, ide e pregai o Evangelho. O Evangelho se sintetiza na pessoa e na obra de Cristo, naquilo que ele é e naquilo que ele fez. O ensino sintetiza-se no que Cristo disse, no que Cristo falou. Lógico que o que Cristo falou revela o que Cristo é e o que Cristo fez. Mas o ensino não gera fé. Quem gera fé é a pregação de Cristo, porque ele é o autor e ele é o consumador da fé. Temos que detalhar bem isto para que a gente não... Você pode pegar, o Bill Bright conta a história de um teólogo, professor de um seminário, professor de Novo Testamento, professor durante 40 anos de Novo Testamento no seminário, que nasceu de novo com a pregação do Evangelho feita pelo Bill Bright. Como pode um homem ensinar o Novo Testamento 40 anos num seminário e não ser nascido de novo? Pode. Ele conhece, ele tem o conhecimento. Jesus disse a Nicodemos: tu és mestre em Israel.
e não conheces essas coisas. Uma pessoa pode saber tudo de Bíblia e nunca nasceu de novo. Porque ele aprendeu conhecendo. Lógico que é pelas Sagradas Escrituras que nós conhecemos, mas para que ela torne apta para a salvação. Há muita gente na igreja que está aí aprendendo coisa, quer saber de coisa. Outro dia uma senhora chegou e disse para mim assim: olha, só no livro de João tem a história de Nicodemos, a história da mulher samaritana, o homem cego, sei o quê, a ressurreição, só no evangelho de João. E eu digo: e daí? Isso vai alterar saber que só no evangelho de João tem isso? O que eu preciso saber é que eu era cego e agora vejo. É isso que eu preciso saber. E foi Jesus que achou aquele cego lá no... Porque o cego não ia ver Jesus nunca. Foi Jesus que viu o cego. E foi lá procurar o cego. Então, meus irmãos, vamos ter cuidado. Nós somos incapazes de crer. O que que eu faço para crer? Me disse um homem uma vez. O que que eu faço para crer? Eu disse: não sei, nada. Ó Senhor, tem misericórdia dessa pessoa. Dá fé a ela. Faz esse milagre, Senhor. Faz esse milagre. Nós temos uma irmã muito preciosa que frequenta aqui a nossa igreja. Uma senhora, às vezes ela vem, Dona Eurica. Ela é uma japonesa. Um dia ela estava morando ainda em Maringá. Ela pegou uma fita do pastor Abuchaim e ouviu durante 17 horas. Ela disse: enquanto eu não compreender, eu não vou parar. E na madrugada, ela estava exausta e não tinha compreendido nada. Ela queria entender, porque queria entender, porque queria entender. E ela ouvia aquela fita 17 horas seguidas. Eu admiro essas pessoas que têm essa garra. Depois desse tempo, ela disse assim: Senhor, não estou entendendo nada. Mas se o negócio é crer, me dá a fé para eu crer. Essa é uma das mulheres mais evangelistas que eu conheço nessa cidade de Londrina. E ela não é de muito vir aqui à igreja, não. Ela tem procurado evangelizar a família dela e a raça dela de japonês. Nessa cidade, até muita gente, ninguém sabe o tanto. Deus já curou-a de câncer, Deus já fez tanta coisa com ela que é de impressionar. A gente acha que sabe muita coisa, né? A pregação da palavra de Cristo focalizada no Evangelho é o esperma da vida zoê e o agente da fé na transformação de uma existência incrédula em uma vida crente. Diante do vale de ossos secos, Ezequiel recebeu uma ordem estranhíssima do Senhor. Vamos ver que essa ordem de Ezequiel 37:4 diz: disse-me ele: profetiza a esses ossos e diz-lhes: ossos secos, ouvi a palavra do Senhor. Presta atenção nesta expressão. É loucura ou não? O profeta teve uma visão de um vale de ossos sequíssimos, quer dizer, estava mortos há muito tempo. E ele recebe uma ordem dizendo: profetiza para estes ossos secos. Ossos secos,
ouvi a palavra do Senhor. Profetiza é pregue. Profira a palavra do Senhor. Anuncie a palavra do Senhor. Que coisa mais estranha. É muito parecido com aquele pastor que foi convidado para ir pregar num acampamento madeireiros nos Estados Unidos. E quando ele chegou lá, os madeireiros tinham saído. Não tinha ninguém mais no acampamento, eles tinham ido para um outro lugar. Naquele tempo andava-se a cavalo, e quando ele chegou lá não tinha. Mas tinha um barracão lá, armado. E ele resolveu pregar para ninguém. E pregou, e fez a mensagem, e foi embora. Um dia ele estava atravessando a rua em Londres, e um homem chegou e disse: o senhor não é o pastor tal? Ele disse: sou. O senhor se lembra num dia que o senhor pregou uma mensagem para ninguém? Ele disse: lembro-me. Mas acontece que eu era o chefe daqueles homens, e eu tinha voltado para buscar umas ferramentas, e o senhor estava pregando, e eu fiquei escondido, ouvindo a sua pregação. E naquele dia o Senhor me alcançou. Eu sou hoje uma nova criatura. Isso é coisa de doido, não é? Mas é coisa de Deus. Deus é doido. Ele é doido de amor pelas pessoas. Ele ama demais estas pessoas que ele criou. E ele usa desses métodos. Isso não é uma loucura? Você chegar num lugar, não tem ninguém, você resolver pregar? Ossos secos, ouvi a palavra do Senhor. A proclamação profética é a causa do avivamento. Um defunto espiritual não só poderá ser vivificado pela pregação das boas novas. Presta atenção, pregação das boas novas. As boas novas. A palavra do Senhor gera vida no espírito e fé naqueles que estão ouvindo a palavra. Mas como um osso seco pode dizer: eu ouço a palavra do Senhor? É impossível haver audiência espiritual sem que haja primeiro a vida de Cristo, de Deus, no espírito humano. Antes da fé vem a vida. E a vida só vem pela pregação. Vamos pensar aqui. Lázaro estava morto, não estava? Quantos dias? 4 dias. Como é que estava o corpo? Decomposição, cheirando mal. Tanto é que Marta, a crentona na teologia, porque ela disse, quando Jesus disse: eu sou a ressurreição e a vida, quem crê em mim jamais morrerá, e todo aquele que vive e crê em mim nunca morrerá. Ela disse: tu crês, Marta? Creio. Ele disse: então vamos ver se você crê. Tira a tampa da... Tira a pedra da boca da sepultura. Não mexe nisso não, já fede. Porque o negócio de crer na cabeça é uma coisa, e crer no coração é outra. Crer na cabeça é acreditar, crer no coração é se depositar sobre. Mas o que que Jesus fez? Jesus proclamou a sua palavra com poder vivificador. Lázaro! Come here! Vem para cá! E Lázaro foi vivificado. A palavra é vivificadora. Vou contar umas historinhas, que é bom contar história. George Whitefield, um pregador inglês, homem preciosíssimo, tinha muitos inimigos, e havia um grupo dos debochadores da pregação. E tinha um Archibald Boyle, um cara que debochava do George Whitefield,
e ia escutá-lo só para depois ir para o clube dos incrédulos fazer deboche. Porque George Whitefield, quando pregava, ele chorava. Ele se debruçava pela salvação das almas. E o Archibald foi lá para ouvir, depois no outro dia, reunida a turma dos incrédulos, estavam lá sentados, e ele então sobe na plataforma e começa a imitar o George Whitefield pregando, e começa a fazer deboche. E no meio daquela pregação de deboche, o Espírito Santo veio sobre aquele homem e... E ele, oh, meu Deus, e começou a chorar mesmo. E aí os outros pensavam que ele estava chorando, como George Whitefield chorava, como brincadeira, e o homem entrou em pânico. E ele disse, não estou mais imitando, uma coisa aconteceu dentro de mim, uma coisa aconteceu aqui que eu não sei explicar, uma paz que transcende a cabeça. Até por deboche Deus salva. Deus é um Deus que quer salvar a gente. A pregação gera vida espiritual. Vida que ouve a palavra crendo para o arrependimento da incredulidade. A transformação começa com a proclamação da palavra de Deus. Vamos ler Ezequiel 37:9. Então ele me disse: profetiza ao Espírito, profetiza, ó filho do homem, e diz-lhe: assim diz o Senhor Deus, vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra sobre estes mortos para que vivam. Ossos secos, ouvi a palavra do Senhor. E agora profetiza e diga: Espírito, vem dos quatro cantos e assopra e traz vida sobre estes mortos. A vida espiritual vem de um modo miraculoso e imaterial. O Espírito de Deus e a palavra profética produzem vida no espírito morto em descrença íntima. A fé rompe das entranhas auditivas do vivificado pelo poder da palavra de Deus, lançando confiança no autor da fé. Cristo nos dá fé para crermos nele. E como um pai que dá dinheiro ao seu filhinho, que quer lhe presentear no dia dos pais. Vamos ler 37:10 de Ezequiel. Profetizei como ele me ordenara, e o Espírito entrou neles, e viveram, e se puseram em pé, um exército sobremodo numeroso. Olha, eu já vi um camarada fazer uma figura patética num velório. Era um pastor desses fogosos, e ele não queria deixar o morto morto. Ele queria que aquele morto ressuscitasse de qualquer jeito. E então ele começou: o Senhor ressuscitou, e o Senhor ressuscitou, e começou a falar das ressurreições bíblicas. Aí virava para o defunto: levanta, e levanta, e o tal do defunto não queria levantar. Aquilo foi patético, a família ficou constrangida. Meu amigo, se você não tem a credencial de Deus, não se meta besta, que você vai se estrumbicar. Mas se você tem a credencial de Deus, que é a sua palavra e a fé na sua palavra, você pode chamar o defunto que ele vem. E aqui em Londrina eu tenho a Maria, filha do irmão Sinésio Pereira, que mora aqui no Parque Ouro Branco,
De vez em quando ela vem aqui à igreja e ela morreu. Ela teve crupe e Sinésio Carroceiro, um velho pregador do Evangelho, que foi meu professor de teologia bíblica, aqui dentro desse gabinete, quando ele chegava e batia e mandava eu abrir a Bíblia. Ele era quase analfabeto, pernambucano, mas um homem que cria em Deus. E a Maria morreu, ele foi no evangélico, não tinha lugar, foi no Santa Casa, não tinha lugar, foi no universitário, não tinha lugar, ele voltou para casa, no meio do caminho Maria morreu. Ele chamou o pastor dele, da igreja Assembleia de Deus ali, da... aquela que vai para baixo, não é São Vicente não, a outra, lá embaixo na Vila Casoni. Aí lá foi Sinésio com a menina, chegou o pastor, chegaram os presbíteros. Né? Aí ele disse, vamos orar para Deus ressuscitar Maria. Aí o pastor disse, não. Ele não tinha palavra para ressuscitar. E ele não tinha fé para isso naquela hora. E ninguém ainda, não, irmão Sinésio, nós vamos providenciar o caixão, o senhor fica aí. Ele botou Maria no colo. E disse, Senhor, eu não tenho fé, mas o Senhor pode me dar fé. Eu acho que Maria podia viver mais um tempo, Senhor. E ele começou a conversar com Deus ali. Aquela conversa de chove não molha, né? De coração que quer crer. E foi. Disse, Senhor, se o Senhor quiser. E Maria fez... Botou aquelas placonas de pus desse tamanho. Ah, não tinha morrido. Fazia 4 horas que Maria estava fria. Deus pode? Pode. Quanto que ele pode? Tudo. Quando ele quer, assunto fechado. Mas eu não acredito. Perfeitamente. Pode continuar a sua caminhada. Você sabe onde é que você vai parar? Lá dentro. Vai, lá não tem ar-condicionado, não. A metáfora do profeta Ezequiel é uma figura da obra regeneradora. A palavra pregada gera vida espiritual e esta vida regenerada ouve a palavra e recebe o dom da fé para crer na palavra. Se o pecador tivesse fé natural, sua fé estaria contaminada pelo pecado da incredulidade. Então, como a descrença poderia redundar em uma crença pura? Ateísmo e fé se excluem mutuamente. Se você tivesse nascido com a capacidade de crer, a sua fé estaria conspurcada. Estaria comprometida pelo pecado, logo não seria fé. Porque, como foi que Jesus definiu fé? Pecado, perdão. Jesus definiu o pecado. Não crê nele. Quando o Espírito Santo vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Do pecado, porque não crê em mim. Quando nós estivermos estudando a crase, o ABC da fé, a crase, nós vamos ver a relação entre o artigo mas feminino a e a preposição a crase, e entre a divindade e a humanidade, é uma crase. Como é que eu vou crer? Mas vamos chegar lá um dia, se o Senhor não voltar antes. O pecador não pode crer automaticamente em Cristo. Não existe fé espontânea. Não há instinto de fé no homem natural.
O pecado dos pecados é a incredulidade diante de Cristo Jesus. E ninguém pode crer em Cristo sem o milagre da vivificação por meio da palavra de Deus. O Salmo 119, o verso 25, mas você pode ler esses versos no 50, no 106, no 130 e outros versículos, a mesma expressão. A minha alma está apegada ao pó. Vivifica-me segundo a tua palavra. A vida está na palavra. A criança nasce descrente e os pais a tornam uma religiosa. Religião é a ação do ser humano em direção a seu Deus, Deus minúsculo. O Deus do ser religioso é feito à sua imagem e envolvido nos limites de sua imaginação. O Deus do Evangelho é espiritual e não é compreendido pela mente natural. Você pode compreender espírito? Não. Você pode definir espírito? Não. Você pode crer no espírito? Sim. Porque aí você entra no outro campo. Olha, sentimento, sentir, é almático. Entender é mental e crer é espiritual. Crer é no campo espiritual. Fé é tão espiritual quanto espírito. Fé não é coisa do homem natural. Muitos de nós nascemos na igreja, fomos criados na igreja, fomos educados na igreja, mas nunca nascemos de novo. Vamos da igreja para o inferno diretamente. Porque só sabe na cabeça. Não crê no seu espírito. Quando Paulo fala sobre adoração, ele disse, eu canto em espírito e canto com a mente. Eu oro no espírito e oro com a mente. O dom de línguas, por exemplo, é um dom espiritual para magnificar a grandeza de Deus do ponto de vista do espírito. Tem nada a ver com a mente. A mente fica infrutífera. É vida espiritual, que não é palpável, não é vista do ponto de vista da matéria. A educação religiosa cristã, ou de qualquer outro credo, transforma um ateu de nascença num duvidoso praticante de rituais. O cerimonialismo religioso e as práticas místicas ou beatas não tornam ninguém crente em Cristo. O condicionamento clássico pavloviano dos cães e o treinamento religioso dos guris têm o mesmo efeito. Muitos são condicionados a acreditar, mas não creem de fato na suficiência de Cristo. São treinados com metodologia, mas não vivem pela fé. O cachorro de Pavlov, toda vez que tocava a campainha, ele salivava. Porque ele condicionou, tocava a campainha e dava comida, tocava a campainha e dava comida, tocava a campainha e dava comida, tocava a campainha e dava comida. Tocava a campainha, todas as vezes que vinha comida, o cachorro salivava. Tocava a campainha, já vinha a salivação porque sabia que vinha comida. Estava condicionado. Quantas orações suas foram respondidas até hoje? Andrew Murray diz o seguinte: se as suas orações não são respondidas, você não é filho de Deus. É pesado isto. George Miller, das 50 mil orações,
Mais de 30 mil foram respondidas no mesmo dia ou na mesma hora. E ele não teve uma oração que não tenha sido respondida, ainda que ele não tivesse visto todas respondidas. Eu não vou botar peso nas costas de ninguém, não. Eu só estou dizendo, cuidado com a nossa religião. Ela é forte, ela é pesada. Ontem nós fomos no casamento do Anderson, e tinha uma madrinha que usou um vestido que quase chegou no rego. Ela tinha uma tatuagem aqui, e a moçada ficou agoniada. Aí um chegou para mim e disse assim: Pastor, e agora, Pastor? Eu digo: meu filho, não tente tirar os olhos, que aí você vai ficar um hipócrita. Olha e diga para o Senhor: Senhor, aqui está um homem fraco, aqui está um homem sendo atraído pela carne, aqui está um homem que não tem condições de vencer a sua carne. Senhor, tem misericórdia de mim. Senhor, eu não consigo deixar de olhar para aquela mulher, que ela é bonita e a minha carne está sendo atraída. Porque você é falso. Se puser essa conversa fiada de dizer, vai lá para o mosteiro, se tranca no mosteiro e não vê, mas ela carrega, você carrega ela dentro do seu coração. Os dois monges iam viajando e de repente há uma mulher bonita, vestida com a roupa de seda, o riacho estava cheio, ela queria atravessar e não podia, ela virou e disse: será que vocês podem me ajudar a atravessar esse riacho? Um dos monges disse: perfeitamente. Pegou ela no colo e atravessou-a para o outro lado. Quando chegou a noite lá no mosteiro, o outro monge disse: você sabe que nós monges não podemos nos aproximar de uma mulher. Ele disse: sei. Você sabe que você fez um pecado. Você atravessou aquela mulher para o outro lado. Ele disse: ela estava precisando e eu atravessei. Mas eu deixei-a lá do outro lado. E você vem com ela até agora. Você está pensando o quê? Não fui eu que levei? Se fosse eu, tinha dado a casquinha nela, tinha levado. Mas agora estou carregando a mulher dentro da cabeça. Meus irmãos, Jesus Cristo não é brincadeira. Você não vai vencer pecado. Quem venceu o pecado foi Jesus. E quem nos dá vitória sobre o pecado é Jesus. Você não tem que fugir se escondendo atrás de uma máscara de falsidade. Você tem que chegar diante dele e dizer: aqui tem um homem fraco, incapaz, precisando da tua misericórdia e da tua graça. A fé transcendente, ou a fé transcende a física, ela não é natural da raça humana. A Bíblia explica que a fé vem pela pregação da palavra de Cristo. Todo bebê nasce ignorante. Ele tem potencialidade de conhecimento, mas nasce analfabeto, apedeuta e agnóstico. Se você não souber o que é apedeuta, vai procurar no dicionário Aurélio depois. As noções educacionais lhe são dadas e ele aprende. Todavia, a fé não é aprendida. Ela é um dom da graça que brota da pregação da palavra de Deus. Ela é um dom, ela é um donativo, ela é uma esmola da graça que brota da pregação da palavra de Deus. A queruxon, pregação, é diferente da didaquê,
ensino. Ensinar Bíblia ao incrédulo é loucura. Muita gente sabe Bíblia, mas não tem fé em Cristo. O pregador ungido pelo Espírito Santo prega a mensagem inspirada da palavra de Deus e toca no espírito morto, gerando vida espiritual e dando a capacidade ao vivificado de responder mediante a fé na palavra pregada. Gálatas 3:22. Mas a Escritura encerrou tudo sobre o pecado, para que, mediante a fé em Jesus Cristo, fosse a promessa concedida aos que creem. E como é que uma pessoa crê? Pela pregação da palavra de Cristo. Pela pregação da palavra de Cristo. É mistério, mas crê. Ontem, nesse mesmo jantar teve muita coisa boa. Um irmãozinho nosso disse assim: meu avô, o meu tio, que era analfabeto, recebeu de um missionário adventista uma Bíblia, lá em Minas. Ele não sabia ler. E ele chegou para o irmão dele, que era o avô desse irmão, e disse para ele assim: lê esse livro para mim que eu ganhei. E o padre soube e disse: não lê, que esse livro é falso. Está faltando uns pedaços nele. Está faltando uns livros. E o avô resolveu ler. Ele disse: todos os filhos do meu avô foram salvos. Ele e toda a sua família. Todos os netos foram salvos. Por um homem que resolveu ouvir a palavra de Deus. E ele lia em voz alta para o irmão. E os dois pegaram fé. Pegaram? Não, receberam a fé, porque a fé vem pelo ouvir. E o ouvir da palavra. E como é que surdo ouve? Ouve no Espírito, porque quem tem ouvidos para ouvir, ouça o que o Espírito diz à igreja ou diz às pessoas. É lá no Espírito que acontece o grande milagre. Onde é que eu estou, pregador? A fé em Jesus Cristo é a fé proveniente de Jesus Cristo, pois ele é o autor e o consumador da fé. Ora, se o homem natural não possui fé naturalmente, então é preciso o milagre do novo nascimento para que a nova criatura se manifeste pela fé doada por Cristo, crendo em Cristo. O escritor da carta aos Hebreus diz em Hebreus 11:6: de fato, sem fé é impossível agradar a Deus, porquanto é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que ele existe e que se torna galardoador dos que o buscam. O que é galardoador? Presenteador, que dá uma dádiva, um dom. Como, porém, uma pessoa que não nasceu espiritualmente pode buscar a Deus, que é Espírito? Como uma mente tridimensional pode se aproximar da realidade espiritual que ela não consegue discernir? Como pode? Eu estava quinta-feira em São Paulo com meu filho. Ele saiu e disse: pai, vamos comer uma pizza aqui perto de casa? Vamos. Quando nós entramos na pizzaria, estava uma moça com um marido. Ela é muito amiga dele, os dois, e ele é um inglês, o Joe. E aí, quando eles viram o Léo, fizeram aquela farra e tal, conversaram, ele disse assim: é meu pai.
ela disse assim, o senhor é muito famoso aqui. Digo, a fama é fruto de duas coisas, de virtudes e defeitos. Mais defeitos do que virtudes, senão não fica famoso. Aí brinquei com ela e então ele disse assim, e o senhor faz o quê? Eu disse, eu sou um amado. Eu sou um amado. Aí ele, não tem sotaque de quase de inglês. Ele disse, amado de quê? Eu digo, amado de meu pai. Mas quem é seu pai? Eu digo, meu pai é Abba. Mas quem é Abba? Eu digo, Abba é aquele que me aceita incondicionalmente e que se tornou o meu pai e que me dá aceitação e identidade por seu amor. Aí ele disse, você está falando de Deus? Eu digo, estou. Você pode me apresentar a este Deus? Ah, eu liguei para já, Joey. Eu não conheço esse Deus. Eu conheço o Deus da religião. É isso aí. As pessoas conhecem o Deus da religião. Aquele velho ranheta, chato, criador de caso, ou aquele juiz de futebol que apita toda a falta que você faz, ou aquele Papai Noel que fica dando presentinho para você quando você faz tudo bem feito, não é o Deus incondicional? Esse você não conhece. Você é ranzinza porque você é filho daquele outro. Você é crítico porque você é filho do crítico. Você é chato porque você é filho do chato. Quem é que é o chato? É o desse mundo. E se não nascer de novo, não entra no reino de Deus. Dona Isabel Fonseca Paranaguá. Estudante, estudou no ETC. Escola de Treinamento Cristão, na turma de 1920, no Recife. Vinte e cinco anos depois, ela se tornou minha mãe. Era uma religiosa, educada. Um dia ela escutou um homem, nanico, meio carequinha, que eu carreguei daqui para o Piauí. Pegamos um avião, fomos a Teresina e depois chegamos a Corrente, no Piauí, para falar para minha família. Ele chamava-se Antônio Abuchaim. E aquele naniquinho chegou lá, naquela igreja, e começou a dizer, se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. E se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. E se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. E ele ficou nesses negócios para lá e para cá, não pode, não pode. Quem foi que disse isso? Foi Jesus. Será que Jesus disse uma mentira? E depois dele dizer umas 5, 6, 7, 8 vezes essa mesma coisa, ele começou a pregar. E minha mãe, que era uma mulher piedosa, uma mulher estudada em seminário, começou a entrar em pânico. E aí ela correu na madrugada para o seu canto de oração, que ela tinha construído lá no meio da mata, umas pedras, não sei, que Joaquim conheceu lá, aquele canto de oração da minha mãe. E ela se prostrou lá e disse, Senhor, eu tenho religião suficiente para me fazer uma hipócrita, mas eu preciso desta obra que me livra de mim mesmo. Ela era piedosa? Era. Ela era uma mulher de oração? Era. Depois foi a história do meu pai. Lá na casa do irmão Joaquim. Numa manhã,
Pastor Abuchaim fazendo estudo, ele veio fazer uma cirurgia aos 80 anos, aqui de fêmur, porque ele tinha gasto a cabeça do fêmur. E nós fomos lá, e naquele dia eu vi meu pai chorar e dizer: Senhor, eu tenho justiça própria, suficiente, para me fazer um arrogante. Ele foi grau 33 da maçonaria, um homem íntegro, um homem reto, um professor de Bíblia, um homem conhecedor da palavra, mas não tinha a experiência de novo coração. Ele não tinha experiência de fé. Uma coisa é você saber e outra coisa é você crer. E esse fato do crer, da vida espiritual, da causa interior, gera uma crise. Para levar a confiança de que não mais eu, mas Cristo vive em mim. Eu não estou falando de comportamento correto. Os socráticos tinham comportamento melhor do que 99% dos evangélicos do Brasil. Eu não sei de outras partes do mundo. Eram pessoas íntegras. Eu não estou falando de comportamento, estou falando de fé. Tem gente com o dedo na cara de outros aqui, enfiando o dedo na cara, e vivendo uma vida, sei lá, misericórdia. Eu sou um desses. Nesse caso, os judeus pedem sinais. Eu estou aí, não? Para eles, milagre seria a evidência da operação divina. Mas essa questão aqui traz dificuldades extremas, porque a existência do milagre não é a causa da fé. O sinal pode ser causado pela fé, mas nenhum sinal pode ser a causa da fé. Se a fé viesse por um prodígio, onde é que estou, meu Deus? Visível, então a fé não seria realidade espiritual, mas o efeito de algo comprovado. Deu para entender aqui? Deu? Então tá bom. Quem acredita a partir de um ato miraculoso provado, não crê por fé. A evidência do fato palpável só evidencia que há um fato de ciência e não de fé em jogo. Um dado comprovado pode ser a prova da fé, nunca a sua causa. Aquele que pede um sinal para crer, pede porque não sabe o que é fé. Pois se soubesse, saberia que a fé é a confiança no autor da palavra que não aparece visivelmente no palco. Como é que a Bíblia define fé em Hebreus 11:1? A fé é a certeza das coisas que se esperam e a convicção dos fatos que não se veem. Eu vou fazer uma pergunta para você aqui. Gideão teve fé quando pediu a Deus uma comprovação? Não. E por que Deus fez o que fez? Porque Deus está acima dos caprichos do homem. Não te... Tomé disse, eu quero meter o dedo. Jesus disse, pode meter. Você quer meter o dedo? Para poder crer? Mete. E aí foi o que ele disse? Senhor meu e Deus meu. E o que foi que Jesus disse? Bem-aventurados os que não viram e creram. É aí que nós vamos ler ali. A esperança visível não é esperança. Ter esperança é ver a realidade espiritual sem enxergar o objeto da concretização aguardada. A fé
é a confiança da invisibilidade esperada em razão da absoluta consistência de quem fez a promessa. Não há fé senão em Deus, pois ninguém é absolutamente consistente e inteiramente confiável. Se alguém precisa de um sinal para poder crer, nega categoricamente a fé e desconsidera por inteira a imutabilidade divina. Se Deus fez uma promessa, eu daqui não saio, daqui ninguém me tira. Mas você não tem, não tenho agora em concretude, mas tenho agora em fé. Onde é que você está agora? Assentado nos lugares celestiais em Cristo Jesus. De tanto dar tapa aqui, o negócio descolou todo. Já estou acabando. O tempo já se foi, mas não tem problema não. É melhor eu brigar bastante com alguns aqui hoje sim, do que sair daqui pela metade, viu? Deixa eu dizer aqui. Você não tem fé baseada em você. Fé é dom de Deus. Crer em sinais é total descrença em Cristo. Jesus nunca deu crédito a quem precisasse de sinais para fundamentar a sua crença. Vamos ver João 2, 23 e 24. Estando ele em Jerusalém, durante a festa da Páscoa, muitos, vendo os sinais que ele fazia, creram no seu nome, mas o próprio Jesus não se confiava a eles, porque conhecia a todos. Eles viam os sinais de Jesus e Jesus via que eles não tinham fé. A fé não requer sinais, pois o sinal da fé é que ela não se baseia em sinais. Maria recebeu a visita do anjo e ele disse assim: você vai ser a mãe. Ela disse: como? A sombra do Onipotente virá sobre ti, e o ente que será gerado em ti será chamado Filho do Altíssimo. Oh, significa isso? Ela virou e disse: aqui tem uma serva, a serva do Senhor, cumpra-se em mim segundo a tua palavra. Assunto encerrado. Não pediu nenhum sinal. Agora entenda o que é a sombra do Onipotente virá sobre ti. Deus é luz e nele não há treva nenhuma. O que é sombra? Por outro lado, diz Paulo, analisando o problema da fé: os gregos buscam sabedoria. Aqui também temos problemas sérios. Apesar da fé não ser ilógica, ela ultrapassa em muito os limites da razão. Nem a ciência, nem a filosofia conseguem explicar as dimensões da fé. Se ela fosse perfeitamente explicável pelo homem natural, ela não seria verdadeiramente uma realidade espiritual. Ninguém sabe explicar o que é fé. A melhor definição que tem no livro Ateu Já Era, de Juarez Azevedo, um físico da Universidade do Rio Grande do Norte, a melhor definição de que eu conheço é de Maria Félix, empregada doméstica: creio em Deus porque creio e pronto. Pronto. Por que você crê? Creio em Deus porque creio e pronto. E não é isso aí. Acabou o assunto. Deus é o eterno absconditus e o inescrutável de eternidade a eternidade. O eterno escondido, invisível. Ninguém poderá explicá-lo, pois o máximo que conhecemos de Deus é nada em relação ao que ele é, dizia Tomás de Aquino. Um Deus que pode ser compreendido não é absolutamente o Deus absoluto.
Ora, se Deus for incompreensível e a fé for um dom gracioso de Deus para seus filhos, então a fé será incrível e enigmática para o homem adâmico incrédulo. O Senhor Deus pode ser conhecido em relacionamento pessoal, nunca em sua essência. Podemos conhecê-lo em comunhão íntima, jamais em compreensão intelectual. Um dos perigos da sofia grega é o lance da arrogância. A Bíblia diz que o saber incha. A humildade é o selo de autenticidade da sabedoria, uma vez que um PhD em divindade é uma ameaça ao corpo de Cristo. Você sabe quanto? Aí eu sei tudo de Deus. Pois então, eu quero ficar longe de você. Eu quero aquele que sabe. Eu sei em quem tenho crido. Ah, esse, com esse eu quero andar. Aqui é leitinho, porque aqui o conhecimento é superficial. Pois bem, eu quero andar com o passo dos mancos, o passo de Jacó. Ontem o Dominaldo me contou a história de aquele caso dos dois irmãos que iam no caminho de Emaús. Ele viu uma interpretação de um padre que provavelmente ele disse que podia ser um casal que estava indo lá. Biblicamente não há nenhuma referência a isso, mas supostamente pode ser. E que eles estavam tão decepcionados com a morte de Jesus, uma viagem que duraria 2 horas, eles gastaram quase o dia todo caminhando, e eles estavam cansados, decepcionados. A pessoa, quando está decepcionada, ela arrasta o pé. É igual o velho, quando chula, vai em direção da sepultura, ele vai assim, ó, arrastando o pé. Não está querendo ir, não, mas vai, tem jeito. Aí vai assim. E aí o cara, quando está decepcionado, ele fica com aquela depressão. Eles iam ali e Jesus chegou no meio deles e começou a andar assim também, ó. No passo deles. Jesus não botou passo de tropa. Vamos embora. Até chegou o final da tarde, ele deu o que ia passando. Ele disse, fica comigo, fica conosco. E ele ficou para se revelar. Jesus anda sempre no passo dos mais fracos. Isso é muito bom. Essa turma da tropa de Esaú, que tem muita força, corre muito, essa vai lá na frente. Mas a turma de Jacó, ferido, mancando, vai aqui no passo da misericórdia e graça de Deus, sendo restaurados. Eu creio numa igreja terapêutica, uma igreja voltada para gente doente, porque na igreja tem mais gente doente do que nos sanatórios. Só que os de lá sabem que estão doentes, e os daqui não sabem ainda. Tem uma única estatística feita para pastores no Brasil, naquele livro Feridos em Nome de Deus. A única estatística feita por um psiquiatra em São Paulo mostra que 40% da população de São Paulo é doente mental, mas pastores 47%. Doentes mentais. Ou psicóticos, ou neuróticos, ou psicopatas, e aí por aí vai. Essa é a minha classe. E aqui está um doente, em busca da cura, lá no médico de Gileade. E tem um bocado de companheiro meu aqui. Viu? E nós estamos na fila, andando rumo à Nova Jerusalém,
dizendo: Senhor, tem misericórdia de nós. Se você não é desses, caça outro rumo para você, porque aqui continua sendo a casa de Betesda, a casa da misericórdia. O Senhor, Deus, finalizando, a fé não precisa de qualquer outro sinal, pois o único sinal que causa a fé é Cristo. A fé deve ser, deve se concretizar, mas não é a concretização da fé que explica a sua causa. Os judeus pedem sinais e os gregos buscam sabedoria. Mas nós anunciamos a Cristo crucificado. Loucura para os helênicos, escândalo para os hebreus, mas para nós, o Israel de Deus, os mancos, pregamos a Cristo, poder de Deus, sabedoria de Deus. Ele, Jesus, é o sinal da fé e a encarnação do saber absoluto. Aleluia! Aleluia por Jesus! Ele é a nossa segurança. Você fracassou? Fracassei, Glênio. Pois bem, tem remédio para você na farmácia de Deus. Ele é o Deus da restauração, da misericórdia, da graça. E ele dá fé ao falido. Ah, mas eu não tenho fé, eu também não. Mas ele dá. Porque ele tem prazer na misericórdia. Nós não precisamos fingir. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também, gratuitamente, o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0-43-3322-3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.